O objetivo desse canal é levar o conhecimento ao máximo de pessoas possível. O caminho do inferno está pavimentado de boas intenções. Não é a consciência do homem que lhe determina ser, mas, ao contrário, o seu ser social que lhe determina a consciência. Os filósofos limitaram-se a interpretar o mundo de diversas maneiras. O que importa é modificá-lo. A história da sociedade até os nossos dias é a história da luta de classes. As revoluções são a locomotiva da história. O dinheiro é a essência alienada do trabalho e da existência do homem. A essência domina-o e ele adora-a. A religião é o ópio do povo. As ideias dominantes numa época nunca passaram das ideias da classe dominante. Uma ideia torna-se uma força material quando ganha as massas organizadas. Se o bicho da seda tecesse para ligar as duas pontas, continuando a ser uma lagarta, seria o assalariado perfeito. O que distingue uma época econômica de outra? É menos o que se produziu do que a forma de o produzir. A tortura deu lugar às descobertas mecânicas mais engenhosas, cuja produção dá trabalho a uma imensidade de honestos artesãos. O trabalhador só se sente à vontade no seu tempo de folga, porque o seu trabalho não é voluntário, é imposto, é trabalho forçado. A história se repete, a primeira vez como tragédia e a segunda como farsa. A propriedade privada tornou-nos tão estúpidos e limitados que um objeto só é nosso quando o possuímos. Os trabalhadores não têm nada a perder em uma revolução comunista, a não ser suas correntes. Se a aparência e a essência das coisas coincidissem, a ciência seria desnecessária. O capitalismo gera o seu próprio coveiro. Vamos, caia fora! Últimas palavras são para todos que não falaram o bastante. O trabalho não é a satisfação de uma necessidade, mas apenas um meio para satisfazer outras necessidades. O povo que subjuga outro foge às suas próprias cadeias. Na manufatura e no artesanato, o trabalhador utiliza a ferramenta. Na fábrica, ele é um servo da máquina. Até agora, os filósofos se preocuparam em interpretar o mundo de várias formas. O que importa é transformá-lo. De cada um, de acordo com suas habilidades, a cada um, de acordo com suas necessidades. A desvalorização do mundo humano aumenta em proporção direta com a valorização do mundo das coisas. A emancipação dos trabalhadores será obra dos próprios trabalhadores. Antes um fim com terror do que um terror sem fim. O governo do Estado moderno não é senão um comitê para gerir os negócios comuns de toda a classe burguesa. Os olhos que só enxergam a mentira quando percebem a verdade, cegam. De nada valem as ideias sem homens que possam pô-las em prática. O primeiro requisito da felicidade dos povos é a abolição da religião. Numa sociedade dominada pela produção capitalista, até o produtor não capitalista é dominado por concepções capitalistas. O homem faz a religião, mas a religião não faz o homem. Tudo que é sólido desmancha no ar. O tempo é o campo do desenvolvimento humano. Ser radical é agarrar as coisas pela raiz. E a raiz para o homem é o próprio homem.
O próprio problema só se apresenta quando as condições materiais para o resolver existem ou estão em vias de existir. A história de toda a sociedade até os nossos dias nada mais é do que a história da luta de classes. A história inteira não é senão uma transformação contínua da natureza humana. As mais avançadas fontes de saúde, graças a uma misteriosa distorção, tornaram-se fontes de penúria. Os homens fazem a sua própria história, mas não o fazem como querem, e a tradição de todas as gerações mortas oprime como um pesadelo o cérebro dos vivos. Tudo o que era sólido se desmancha no ar, tudo o que era sagrado é profanado. E as pessoas são finalmente forçadas a encarar com serenidade sua posição social e suas relações recíprocas. Se uma pessoa ama sem inspirar amor, isto é, se não é capaz, ao manifestar-se uma pessoa amável, de tornar-se amada, então o amor dela é impotente e uma desgraça. Horrorizai-vos porque queremos abolir a propriedade privada. Mas em vossa sociedade a propriedade privada já está abolida para 9/10 de seus membros. O amor é meio de o homem se realizar como pessoa. A relação do homem com a mulher é a mais natural de ser humano com ser humano. Obrigado por assistir. O seu like ajuda muito o canal a continuar criando conteúdo, com cada vez mais qualidade. Considere se inscrever no canal para continuarmos crescendo.